experiência que eu vi com o Monsenhor Jonas. Eu me recordo, ainda seminarista, e eu fui fazer o comentário de uma missa, introduzir a Santa Missa, a celebração, e discorreu tudo direitinho, claro, eu, ainda seminarista, nervoso, mas cumpri ali com o papel. Ao final da Santa Missa, encerrando a Santa Missa, ele veio falar comigo, e eu achei que ele ia me chamar a atenção. E ele disse o seguinte: olhe, cuide da sua voz. E aquilo me marcou, e eu pude também transferir, além da voz, para outras coisas. Olha, cuide da sua vocação, cuide da sua caminhada com Deus. Então, essa experiência que eu fiz com o Monsenhor Jonas, e sou muito grato pelo dom da sua vida. Padre Jonas, descanse em paz e ore por nós. Amém.